strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. É isso aí, família, mais um vídeo no nosso canal, Meu Som é Top, mais um projeto Top Som. É isso aí, família, um projetinho do nosso amigo Adailton, que veio ali de Cidrolândia, uma cidade bem perto de nós aqui. Um projetinho bem bacana. Vamos ver o projetinho dele. São 4 TR-620, 4 cornetas D250X e 2 Twitter. Bora ver o que nós temos de equipamento, galera. O que nós temos de equipamento? Um EX3000 da Stetson para tocar os 4 alto-falantes, um módulo de 400 Stetson para tocar as cornetas Twitter, uma bateria de 150 amperes. Esse é o som de um custo baixo, de qualidade e top. Vamos embora escutar a máquina? Primeiramente, passei mais um dia sem mim. Um forte abraço pros amigos meus. Fortaleceu na dança do canto. Eu nem sei como agradecer. Foi manhã que me deu a mão. Eita, coitada, joelho ralado, tá até calejado de teu coração. Dos menores, a vida é batida no pedido. E o ladrão que se matou. Então sabe, obrigado Deus pelo pão de cada dia. Obrigado Deus pela saúde da vida. Obrigado Deus isso que pior. Meus anjos me guiam. Obrigado Deus pelo pão de cada dia. É isso aí, família, quem gostou do vídeo, dê um like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, comente o vídeo. É isso aí, família. Esse vídeo não saiu muito bacana a imagem, porque nós começou hoje e terminamos hoje mesmo, à noite, né? Então os próximos vai ser com a imagem melhor. E aí, Adailton, o que você achou do som? Cara, curti, hein? Curti o segundo projeto aí, falar pra você, da hora, hein? É isso aí. Curti pra caralho mesmo. É isso aí, valeu, galera. É isso aí, dê um like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, Som Automotivo não é crime. Fui!